Olá, ser humano! Obrigada por estar aqui nesse canal doido. Quando eu comecei a gravar esse vídeo, o objetivo era mostrar uma lista de coisas assustadoras no mapa novo do Lost River. Só que algumas dessas coisas ficam lá no rancho de gado, então eu fui lá de novo. Mas quando eu cheguei lá, eu descobri outro negócio bem louco, empolgante. E daí eu decidi fazer um vídeo só disso. Ah, e esse aí é o Rogério, o dinossauro de pelúcia que vai nos acompanhar. No jogo, o nome do item ali tá como Pink Dinosaur, dinossauro rosa, mas no meu, na minha tela, que parece meio roxo, eu pensei em chamar de Barney, apelidar de Barney, mas eu achei que Rogério fica mais original. E eu achei que ele tem cara de Rogério. Sem mais delongas, pulei pra parte aqui em que eu e o Rogério já fomos pro rancho e eu dormi até ficar de noite. Se não lembra, não dá pra ir no rancho de dia. Resumindo, fui lá, invadi o rancho e matei alguns bezerros. E sim, tem uns bezerros pequenininhos sim. Só que eu sou desatenta e eu não vi que era outono naquele outro vídeo que eu fiz. Só que as melhores estações para ir ali é primavera e verão, porque daí já é a época que nasceu os bichinhos novos, né? Ali no outono já eram os bezerros mais crescidos mesmo. Bom, em uma das noites seguintes, fui lá de novo. E tentei achar algumas das coisas que eu ia mostrar, mas foi outra coisa que me chamou a atenção. No começo eu pensei, nossa, será que eu tô ouvindo isso mesmo? Ou é impressão minha? Ou é em outro lugar? Ou sei lá, é no jogo mesmo isso? Mas sim, era no jogo sim, e eu tive mais certeza quando eu percebi que me aproximando de algumas partes ali da cerca, do lugar ali, parecia que ela ficava esse som, essa música, né, ficava mais baixa, ficava mais alta. E aí quando eu já tava encontrando a falha na cerca ali e já tava invadindo o rancho, ela já tava bem alta e eu tava achando aquilo máximo. Aí teve uma hora que eu até fiz aquela coisa de bater cabelo, bater cabeça que os metaleiros faz. Só que talvez isso fosse um pouco arriscado, porque eu tava dentro do rancho já e meio que eu uso o botão de uivar para fazer isso e eu não sei se isso conta como uivo. Apesar de eu não chegar a terminar o uivo, né? Daí poderia alertar o rancheiro e sei lá, mas é que eu não resisti. Aí eu fui comer um pouco de uma das carcaças dos bichos que eu matei ali, dos bezerros que eu matei, e aconteceu isso. Eu levei um tiro e morri, né, entre aspas, porque eu posso reviver. Então, assim, o rancheiro metaleiro percebeu que eu tava ali e atirou em mim. É basicamente isso. É, a princípio eu tava pensando que ele botou essa música pra tentar assustar, mas pelo visto, até no meu caso, serviu como isca, né? Eu gosto desse tipo de música, então, né? Foi isso que o meu gostar dessas músicas causou. No caso, meu excesso de euforia mesmo, que me deixou meio cega e sem muita cautela. Nas outras noites que eu fui lá, ainda tava tocando essa música. E eu fui lá só pra aproveitar a música mesmo. Só que aquele maldito cachorrinho salsichinha tava ali tomando conta das vacas e começou a latir para alertar o rancheiro. Daí eu peguei um pedaço do bezerro que eu matei e saí correndo, mas mesmo assim eu tava abanando a cauda porque eu tava feliz com a música. É, tá, talvez eu devesse ter saído correndo antes, porque mesmo correndo ali eu levei um tiro, mas não morri. Mesmo assim, eu substituí a cauda abanando pela cauda entre as pernas. Mas isso não me abalou e não me impediu de continuar voltando ali. Não adianta, esse tipo de música acabou funcionando como um chamariz pra mim. E mais uma vez eu morrendo por causa disso. Teve outra vez ainda que eu acabei morrendo de um jeito bem agoniante. Eu fui pega em uma armadilha e fiquei presa pela pata.
Até apareceu ali uma mensagem dizendo o que tinha que fazer pra se debater. A mesma coisa de quando um lobo te morde. Mas eu acabei ficando em pânico, eu não li direito, daí eu não sabia o que fazer e foi horrível e aconteceu isso. Depois daquilo, eu fiquei com aquela pata quebrada. E aí eu voltei pra perto do Rogério e me encolhi na minha insignificância e dormi. E ainda tava chovendo, pra ficar mais dramático ainda. Mas não se preocupem comigo, porque depois que eu acordei, eu achei comida e fiquei bem e eu sempre fico bem e... Enfim... Bom, esse foi um dos vídeos mais curtinhos aí também. Espero que tenham gostado, ou menos que tenha feito alguém rir um pouquinho. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.